Vamos falar um pouco agora dos princípios herméticos. Esses 7 princípios herméticos, a gente diz, separa, fala de formas independentes, porque é difícil falar uma coisa e a gente, dentro da cabeça, ter 7 interpretações. Mas, na realidade, os 7 princípios são 7 aspectos de uma coisa só. Só que não tem como falar cada um deles na nossa mente se não for de uma maneira separada. Mas falar do princípio da polaridade é a mesma coisa que falar do princípio do gênero. Não tem diferença. É a mesma coisa que falar do princípio do mentalismo. Não tem diferença. Vocês vão ver isso à medida que a gente for falando. Então é uma coisa só. E quando nós entendemos os 7, a gente passa a entender que tudo isso é uma coisa só. E essa coisa só é Deus, que são princípios de Deus. Então os 7 princípios não são independentes. É, mas isso daqui é uma coisa, aquilo é outro. Não, é a mesma coisa com formatação diferente. Mas tudo é a mesma coisa. Não tem diferença. Mas eles acontecem de uma forma simultânea. Os 7 princípios são simultâneos. Acontecem juntos. Não tem separado. Não, por exemplo, agora é a fase de acontecer o mentalismo. Depois vai ser a fase do gênero. Depois vai ser a fase da correspondência. Não. Os 7 estão acontecendo agora, simultaneamente, nesse momento, todos juntos. Só que eu não tenho como captar 7 coisas. A minha cabeça não consegue. Então, a gente separa. São 7 aspectos de uma mesma coisa, 7 verdades de uma verdade única. É como eu pegar uma pizza e cortar em 7 pedaços. É a mesma pizza, é o mesmo pizzaiolo, é a mesma verdade, é o mesmo conhecimento, é o mesmo gosto. Essa é a verdade. O hermetismo desdobra a verdade única, que é uma só, Deus é um só, Deus é uma verdade só, em 7 verdades, em 7 entendimentos, justamente para que nós, expressões setenárias, possamos entender este aspecto 1 através de nossos aspectos setenários. Então, uma das 7 leis vai ser mais fácil vocês entenderem. Cada um de vocês vai ter um facilitador interno, um facilitador consensual, religioso, espiritual, sei lá eu. Uma característica que vai facilitar um entendimento talvez amplo, até demais, de um dos princípios. Nós temos essa tendência, mas não temos que ficar só nesse. Temos que entender os 7, porque nós somos aspectos setenários. Eu estou aqui, mas tem 6 aspectos meus por aí. Cada um de vocês tem mais 6 por aí. Onde que eles estão? No astral, no mental, ou estão por aí, mais novos, mais velhos? Pode ser homem, pode ser mulher, pode ser africano, pode ser chinês, pode ser norte-americano. Eu estava assistindo os dizeres em inglês, no natural, graças a Deus ainda posso perceber isso. Então eu estava vendo esse John Kerry, que é o concorrente, falando. Mas é ridículo. O cara falando lá, a minha mamãe, ai como era boazinha, ela me ajudava na lição de casa. Presidente daquela nação. Ah, mas ela me fazia lanche. Ai, mas como ele é bonzinho, não sei. Eu falei, mas gente, isso daí é o líder mundial. O Bush não é líder mundial, é destruidor mundial. Se a gente pudesse comparar o Bush com alguém, eu compararia com Hitler, não com ninguém. Com todo o respeito que eu tenho pro povo americano. Bush não é povo americano. Acho que ele roubou para entrar lá. Vocês lembram da confusão da eleição dele? Então o negócio foi meio debaixo do pano. Então o Bush fez buchada para entrar. Dizer que o Saddam Hussein é ruim. Então eu comparo, põe numa balança, Saddam Hussein e Bush. Quem que prejudicou mais o povo iraquiano? Faça uma análise. Foi o Bush acabando com a cultura, acabando com o emprego, destruindo a nação, disseminando morte, destruição, terrorismo, raiva. Acabou com tudo, com a cultura, com tudo. Saddam Hussein nunca fez isso. Eu não estou protegendo o Saddam Hussein, não. Ele é fogo que se cheira. Mas tem gente muito pior que ele. Quem é pior? Eu falo pro povo iraquiano. Ah, ele fez as pessoas sofrerem. Ah, é? E o que que eles fizeram lá? O anticristo tá aí. E ele se manifesta através de pessoas importantes. É questão de a gente ficar de olho aberto. Mas eu fiquei com orgulho de ser brasileiro quando eu vi essa convenção onde ele se manifestou. Achei ridículo. Falei, nossa senhora, como nós estamos. Então por que que o Brasil não cresce? Está na hora, gente. Mas vamos ganhar isso daí. O mundo é nosso. A partir de 2006 vai ser nosso e ninguém tira. É isso aí. Bom, esses 7 princípios, eles estão interligados, acontecem dentro de uma só realidade. Só que nós não temos cabeça para enxergar 7 aspectos de uma realidade. Por exemplo, os livros sagrados, os livros herméticos, e a Bíblia é um livro sagrado, a Bíblia é um conjunto de livros herméticos, deturpados por facções religiosas, pela Igreja Católica, pela Igreja Cristã, mas existem textos bíblicos originais, que tem que ter 7 interpretações. Então a Bíblia tem 7 interpretações. Por isso que o pessoal faz tanta confusão com a Bíblia, tem 7 interpretações. Todo texto sagrado, todo conhecimento sagrado tem 7 interpretações, que são pelos 7 princípios herméticos. E o hermetismo, ele desdobra essa verdade única em 7 verdades para permitir a interpretação dos seus 7 aspectos, como eu falei, para frisar bem.
Agora, para que existe o hermetismo? Por que nós estamos falando tudo isso? Porque o objetivo de existir o hermetismo, de existir os sete princípios herméticos, é por causa da evolução. Então, qual que é a verdade única? A verdade única de Deus é a evolução. O que é Deus? É a própria evolução. Para que servem os sete princípios herméticos? Para que a evolução aconteça. São sete princípios que norteiam, que direcionam como leis, como princípios universais, a evolução em si. Se eu entender os sete princípios herméticos, eu vou aplicar onde? Na evolução, na minha evolução, na evolução da minha família, na evolução do meu povo, na evolução da humanidade. Então não existe outra maneira melhor de acelerarmos, de entendermos, de vivenciarmos este momento ímpar, fantástico, que a gente não dá valor enquanto estamos vivos, que é o momento que nós evoluímos. Porque nós só evoluímos aqui, gente. Não existe evolução no astral. Só existe evolução no astral de seres típicos do astral. Nós não evoluímos no astral. Nós só evoluímos no astral enquanto estamos vivos, trabalhando as emoções, sentidos, sentimentos, emoções instintos. Aí a gente evolui no astral. Mas quando a gente morre, não existe evolução no astral depois da morte. O astral é simplesmente um mundo de compensação daquilo que nós comprometemos, reservamos como destino e daquilo que nós mudamos aqui. Então são só ajustes. O mundo mental também não tem evolução. A gente só evolui no mundo mental enquanto está vivo. Porque a gente morre, são ajustes, que é o destino mental. O que eu comprometi, o que eu ajeitei como destino mental e que eu diferenciei aqui, para melhor ou para pior, quando eu morrer eu só faço ajustes, a gente não evolui. Então a gente só evolui quando está vivo. Se vocês aprenderem isso, vocês têm que valorizar a vida, vocês têm que valorizar cada hora que vocês vivem. Vocês não podem viver com tristeza, com mágoa, com raiva, com desânimo, com preguiça. A gente não pode se ofender, a gente não pode ter nada que atrapalhe um estado de felicidade, porque é lixo, tudo isso é lixo. Não façam isso, vocês estão perdendo tempo. Quem estuda hermetismo muda a maneira de ser. A vida é importante, cada minuto é importante, cada hora é importante, que essa hora que eu vou viver daqui para frente, nessa hora eu não vou viver mais, acabou. Cada hora vivida é uma hora morrida. E o hermetismo exige isso. Ele ocupa 24 horas por dia do conhecimento. Quem entra no hermetismo, quem busca o hermetismo, não tem mais sossego. É um caminho sem volta. Mas só que é uma felicidade. Porque eu estou dormindo, não lembro de nada, mas eu estou fazendo lá, eu estou indo lá, está acontecendo lá, estou evoluindo, estou vivo, não estou morto. Agora morri, tchau, né? Tem que esperar uma nova vida. Agora veja a besteira, por isso que Deus não aceita suicídio. Porque a gente só evolui enquanto está vivo. Aí o sujeito ficou ruim porque a mariazinha corneou, chifrou. Aí ele se dá um tiro na cabeça e mata a mariazinha, mata a família, mata os filhos e some do contexto evolutivo. Quer dizer, é burro mesmo. Não tem que fazer isso. Tem que dar graças a Deus que a mariazinha traiu. Se o marido fugir com outra, fala sorte dela que levou esse tralha embora daqui. Porque é preferível estar sozinha do que com um idiota desse. Então vai tarde, pô. A gente não tem que sofrer, não. Nós temos que ser felizes. Não é uma postura de conformista. É uma postura de valorizar cada momento que a gente vive dentro de alegria, felicidade, sucesso e prosperidade. O hermetismo muda a pessoa. Não existe nada que mude tanto a pessoa como o hermetismo. Por isso que devemos seguir isso. Valorizar a vida. Qual é o plano de Deus? Qual é a verdade única? Para que nós estamos aqui? Para que vocês existem? Para que existe tudo aqui na face da Terra? Para quê? Para que existe a internet? Para que existe rádio, televisão? Para que existe escola? Para que existe isso que está lá? Para quê? Só tem uma finalidade: evolução. Qual é o plano de Deus? É um só. Chama-se evolução. E essa evolução é regida por sete aspectos que são as sete leis do hermetismo. São aqueles que norteiam, são aqueles que controlam, são aqueles que administram, gerenciam a própria evolução. Não existem princípios herméticos sem evolução. Não existe evolução sem princípios herméticos. O grande plano de Deus, a grande verdade que nós temos que pôr na nossa cabeça, e nós não pomos, é a evolução. Então, se eu sei que eu tenho que evoluir, e o que é evoluir? Vocês vão entender hoje o que é evoluir. Eu tenho que evoluir em todos os aspectos. Eu tenho que evoluir financeiramente. Eu não tenho que ter dívidas, eu tenho que ter lucros. Eu tenho que evoluir na minha emoção. Eu não posso ficar com tristeza, aborrecido. Não, eu tenho que evoluir e ter alegria, felicidade. Eu tenho que evoluir espiritualmente, materialmente, culturalmente, socialmente, maritalmente, mulhermente, qualquer jeito que tiver, eu tenho que evoluir. Como torcedor do Palmeiras, do Mengo, do Jabuca, qualquer time que seja, eu tenho que evoluir. Tudo tem que evoluir. Se eu não estiver evoluindo, eu estou frito. Eu estou fora do padrão de lei. Vocês conhecem pessoas conformadas? Que já fecharam para balanço? Sentaram no banquinho? Estão lá. Sentando no banquinho? Ah! Que gostoso. Me aposentei. Ah, agora chega. Vou esperar a morte chegar. Vou ver novela. O Silvio Santos. Cai fora. Não podemos perder um minuto na vida. Temos que crescer. Temos que aprender. Temos que evoluir nesse aspecto em busca de uma evolução. Vocês conhecem quem vocês são? O hermetismo mostra, vai mostrar para vocês quem vocês são. Gradativamente. Vocês conhecem os defeitos que vocês têm?
Eu tenho um defeito muito grave. Eu já fui assaltado duas vezes. E as duas vezes que eu fui assaltado, eu reagi. Quase que eu morri. Isso é burrice emocional. Eu falo tanto de inteligência emocional e nesse aspecto eu sou o maior burro emocional que existe. Reagi. Agora, a terceira, que eu espero que não aconteça, eu já estou preparado, já estou com o breque de mão, já estou ali para se acontecer. Opa. Mas veja, a gente erra muito. A gente tem que evoluir. Cada dia, cada momento. Agradeçam a Deus por vocês não terem nada. Agradeçam a Deus por vocês estarem cheios de dívidas. Agradeço a Deus pelas doenças que vocês têm, porque poderia ser muito pior. Não poderia? Poderia ser muito mais desastroso. E a gente não tem que se preocupar com isso. É agradecer. Porque a hora que você começa a agradecer, a hora que você começa a aceitar, aí as coisas começam a mudar. Eu mudei muito minha vida quando comecei a aceitar os reveses, quando comecei a aceitar os erros, quando comecei a aceitar as pessoas. A gente muda. Aí não te incomoda mais. Aí você começa a viver a tua vida. A gente tem que esquecer o marido, esquecer a mulher, esquecer os filhos, esquecer aquilo que atrapalha a evolução. Se quer evoluir junto, vamos pra frente. Se não quer, tchau, vai no teu caminho. A verdade é essa. Porque é um trambolho que eu tenho que levar? Não, eu não levo mais. Que nem minha mulher. Sabe muito mais disso tudo do que eu, mas não dá valor nenhum. Virou evangélica, pastora e fanática e etc. Vai com o seu pastor lá, pra onde você quiser. Vai fazer o que você quiser. Não quero nem saber, nem me preocupo. O problema é dela. Agora eu continuo na minha. Embora ela fale que isso é coisa do capeta, que eu vou pro inferno, eu falo, olha, vai ser legal. Porque vocês conhecem a história do inferno? A piada do inferno? O sujeito morreu e foi pro inferno. Mas ele não era tão ruim, mandaram ele pro céu. E ele levou a barraquinha de cerveja. Aí ele chegou lá na porta do céu, então o pessoal que chegava pra entrar no céu, ele estava lá com a barraquinha de cerveja, que ele vendia na praia, tudo cheio. E todo mundo que chegava, tomava cerveja. Oh, dá uma escola, dá uma Bavária, dá uma original. E ele lá, uma faturou, tinha dinheiro pra todo lado. E gente entrando no céu, e ele faturando. Aí o São Pedro falou, chega ali, você fica aí, agora você entra aqui. Ele falou, pensando bem, eu mudei de ideia, eu não vou querer entrar no céu, eu vou querer ir pro inferno. Mas antes de ficar no inferno, eu quero ficar um pouco lá fora. Porque se eu vendi tanta cerveja aqui no céu que não é quente, que é gostoso, ar-condicionado, etc. Cheio de anjo voando. Já pensou na porta do inferno quanto que eu vou faturar? Então ele desceu pro inferno. Aí chegou lá, colocou tudo pra vender, preparado, encheu o estoque. E vai lá, e entra um, entra outro. Ninguém pediu cerveja. Ninguém tomou cerveja. Falou, não é possível. Caramba, todo mundo entra aqui e todo mundo, ninguém pega cerveja. Falou, não é possível. Eu não tô faturando nada. Meu Deus do céu, que erro de mercado. Nossa, eu não entendo nada de marketing, Deus. Aí ele voltou pro céu, bateu na porta e falou, pelo amor de Deus, eu não sei o que eu faço. Eu reneguei o céu. E agora? Mas o que você fez? Ah, eu disse lá pra vender cerveja. Eu falei, meu filho, você não sabe que lá no inferno só tem crente e evangélico, que eles não tomam cerveja? Isso eu conto ali na minha família. Que... Brincadeira. Então, o grande plano de Deus não é vender cerveja nem nada. É evolução. E o hermetismo, estes sete princípios, permite a gente administrar a evolução. Nós estamos aqui só pra isso. Pra que vocês existem? Então, perguntem para vocês, de onde eu vim? Eu vim, sei lá eu de onde, mas eu vim da evolução. O que eu estou fazendo aqui? Evolução, tenho que evoluir. Para onde que eu vou? Eu vou para a evolução. Então, eu vim da evolução, estou na evolução e vou para a evolução. Essa é a grande resposta. Então, o plano de Deus é evolução. Nada está parado, tudo está em evolução. Não tem nada parado no universo, só o salário mínimo. O resto está em movimento, evolução. E o que é evolução? Evolução é girar, é dar voltas. A minha mão está evoluindo, uma roda está evoluindo, a Terra está evoluindo, que ela não gira em torno dela. Ela gira a 1.670 km por hora em torno do eixo. A Terra, girando, ela está dando volta em torno do Sol. Está evoluindo em torno do Sol, formando um ano. 365,2425, etc. dias. Cada 4 anos, arredonda dá um dia mais. Porque não pode ter dia quebrado. Então a Terra está. O Sol está evoluindo. O Sol gira. As estrelas giram. Os planetas giram. Tudo está girando. No universo não tem nada parado. Tudo está em movimento. E se eu estou na Terra, em relação ao universo, também não estou parado. Eu estou me movimentando conforme a Terra está se movimentando. O plano de Deus é evolução. Nada está parado, tudo está em evolução, tudo está em movimento. Não existe aposentadoria no hermetismo. Não existe dar um tempo no hermetismo. Ele exige muito. Você quer? Quer. Então vai firme, evolua. Eu, por exemplo, estou nesse esquema já há muito tempo. Então se eu morrer, eu vou dar um para, vou dar um basta aí, porque a humanidade, será eu, vai estar ruim no início, com o que vai acontecer. Que eu vou ser jogado para cá, no máximo 2-3 anos depois, já estou de volta aqui, azucrinando de novo. Quer dizer, eu não tenho mais sossego. Acabou. Eu morri em 1939. Já estou de volta aqui. Nasci alguns anos depois e estou aí. E se eu morrer, volto de novo. Não tem como. Ou seja, eu sou compromissado com isso.
Quem está no hermetismo, ele acelera a evolução. Então você fala, caramba, como é que ele fala tanto? Como é que ele sabe tanto? Eu não sei nada. Porque quanto mais a gente estuda, mais burro fica. Porque aumenta a nossa capacidade de medir a nossa ignorância. E quanto mais eu estudo, mais eu vejo que eu nada sei, mais eu vejo que aumenta cada vez mais o que falta para conhecer. Quanto mais eu sei, mais eu vejo que falta ainda para saber. O hermetismo é uma fábrica de burro. Mas é um burro gostoso. Porque se eu comparar com os mestres, eu sou um burro. Mas se eu comparar com a média dos países subdesenvolvidos, a gente pode ser até alguém diferenciado. Existe uma frase do nosso mestre que ele diz: evolução é transformar vida e energia em vida consciência. Se eu perguntar para vocês como é que a vida do pessoal, vamos parar no Lago 13 de Maio, é só energia. A gente vê o jovem só, vamos lá, vamos andar de moto, vamos correr, vamos zucrinar, meu. Quer dizer, só energia. O que ele tem de consciência? Nada. Um saco vazio. E o que é evolução? É transformar vida e energia em vida consciência. Então a gente tem que entender bem o que é evolução. Senão, eu não uso os princípios herméticos. E o que é evoluir? Como eu já disse, evoluir significa dar voltas, mas nunca voltar no mesmo ponto. Porque a Terra, ela nunca volta na mesma posição do espaço. Nunca. Depois de 25.765 dias, a Terra volta na mesma posição do espaço. Não, ela não volta. Ela volta antes. Existe aquilo que a gente chama de precessão dos equinócios, que provoca a precessão dos equinócios. Tem que ter acertos de calendário. Então, nem a Terra, que faz um ciclo do zodíaco completo, volta numa mesma posição. Ou seja, a posição que eu vejo uma estrela, eu vou ver exatamente naquela posição somente daqui a 25.765 anos, porque ela vai estar ali, ela vai estar andando, mas na mesma posição, só vou ver lá. Só que eu vou ver isso, não nesse período, eu vou ver um pouco antes. Então existe uma precessão, ela aparece antes, chama-se precessão dos equinócios. Evoluir significa dar voltas, mas nunca chegar no mesmo ponto. Cada dia que vocês dormem, vocês são diferentes, vocês não são o mesmo. Vocês vão dormir hoje? Vão. Amanhã vocês vão acordar. Eu pergunto, vocês são os mesmos hoje do que ontem? Não. Vocês nunca ouviram coisas que eu estou falando agora. Vocês fizeram coisas hoje que vocês nunca fizeram. Vocês viram na televisão, ouviram coisas na rádio, tiveram contato com pessoas, tiveram imagens que vocês nunca tiveram. Vocês não são os mesmos. A gente está evoluindo, ou seja, a gente nunca volta no ponto anterior. Sempre parece que está voltando, mas não volta. Você está sempre crescendo. Então evoluir é dar voltas, mas nunca voltar no mesmo ponto. Isso é importantíssimo. Mas sim, voltar numa outra posição no tempo e no espaço. A gente nunca volta numa mesma posição. É sempre numa outra. A gente nunca está no mesmo ponto no universo. Já pensaram quanto que vocês andaram no universo? A Terra, ela gira em torno dela 1.670 km por hora. Cada dia vocês andaram quantos quilômetros? Multiplica por 24, vocês vão ver quanto que vocês andaram. Aí a Terra translada em torno do Sol, formando um ano, 365,2425 dias. Agora, quanto que a Terra usa? Qual é a velocidade que ela usa? 107.300 km por hora em média. Então multiplica isso em horas durante anos. Aí vocês veem quantos quilômetros vocês andaram para dar a volta em torno do Sol. O centro da nossa galáxia está girando. E a Via Láctea, nós estamos com o Sol e os planetas a um terço aqui do centro, que é uma bola de esfera que tem 150 bilhões de esferas, está girando. Sabe qual é a velocidade que a gente está girando? 990 mil quilômetros por hora. Depois de um ano, quanto que a gente andou? Só multiplica. Vê quantas horas tem em um ano, multiplica para arredondar por 1 bilhão, aí vocês têm quantos que vocês andaram no universo. Você não tem ideia de quanto a gente anda no universo. A gente nunca está em cada momento numa mesma posição de espaço. Isso não existe, porque nós temos que ocupar o espaço infinito. Nós não estamos parados. E o universo não está parado, ele está crescendo, ele está evoluindo, está se expandindo. Coisa é maravilhosa, é fantástica. Vamos dar um exemplo para vocês entenderem o que é evolução. Está aí. Então, imagine um pneu de automóvel. Tem um carro parado, ele parou em cima de uma pedra, a pedra grudou lá nas reentrâncias do pneu. Pneu novo, né? Careca, senão não gruda, está lá encaixado. Aí o carro começa a andar. O que acontece? Aquela pedra, ela vai acompanhando a roda. Não? Blum, blum, aí ela volta. Quando voltar no chão, onde ela foi pega, não está no mesmo lugar. Não? O carro já andou, uma distância da roda. Aí ela sobe de novo, para dar mais um ciclo. Quando ela voltar no chão, ela vai estar mais para frente. É isso que está desenhado lá, onde a evolução não se dá de uma forma circular, mas ela se dá numa forma assim, de uma espiral que vai andando. Imagine uma pedra presa num pneu andando, aquela pedra vai fazendo esse movimento que eu estou desenhando para vocês, vai formando como que uma elipse, uma espécie de um caracol, uma espécie de uma molécula de DNA para vocês entenderem.
Imagina que na evolução a bolinha é a branca. Ela começa ali, do lado esquerdo. Aí ela começa a rodar na evolução. De repente ela está lá em cima, porque tudo é circular. O elíptico, tudo gira assim. A Terra gira em torno dela, circular. Translada em torno do Sol de uma forma elíptica. E assim vai. Então, a um quarto da volta, ela está em cima. Na metade da volta, ela é agora o verde. E depois, com um quarto da volta, ela é vermelha. Ou seja, peguem aqui, que é a primeira, e veio para a segunda. Está aqui. Ou a primeira veio para a segunda. Ou veio para a terceira aqui. Então, cada volta que ela dá, ela está se posicionando para frente, em cima e embaixo. É como a pedra que está no pneu. Ela está andando assim. Então, quer dizer que a evolução, uma hora, a gente está em cima. Aí vem um princípio hermético. O que está em cima é como o que está embaixo. Tem uma hora que a evolução está embaixo. O que significa isso? Que a hora eu vou para o mundo espiritual, quando eu morro, naquela direção, e tem uma outra que eu venho para o mundo material. Tem épocas que eu entro na evolução, que eu estou na frente. A evolução está adiantada. Tem épocas que eu entro na evolução, que a evolução está atrás. Mas em relação ao caminho, tudo está andando para frente. Mas tem horas que eu entro num processo mais evolutivo, tem horas que eu entro num processo mais atrasado. Então a evolução está na frente, a evolução está atrás. A evolução está para cima no espiritual, está para baixo no material. Então esse é o princípio. Nós somos da internet agora. Mas antes de sermos homens da internet, mulheres da internet, o que a gente era? Troglodita. Agora, antes de sermos troglodita, o que a gente era na fase anterior Atlântica? Nós éramos homens de tecnologia ufológica. Nós andávamos pilotando UFO por aí. Andávamos com anjos, com mestres da humanidade fantásticos. Uma tecnologia que o homem nunca teve até hoje. Uma tecnologia angélica poderosíssima. E antes disso, o que a gente era? Éramos homens atlantes das cavernas. A gente parte de um ignorante atlante na fase anterior até o máximo da evolução atlante no seu final. Aí tudo isso desmancha, começa como homem das cavernas e depois passa como homem da internet. Então tudo é cíclico. Agora, peraí, mas o homem ariano primitivo, que é o troglodita que a gente conhece, ele é mais atrasado ou mais adiantado do que o homem troglodita, atlante? Mais adiantado. Você está comparando o quê? Troglodita com troglodita na mesma fase evolucional. Então o troglodita atlante era muito mais burro do que o troglodita ariano. O troglodita lemuriano era muito mais burro do que o troglodita atlante. O hiperbore era burríssimo perto do lemuriano. Agora, o troglodita do futuro, que é da sexta fase, que a gente chama bimânica, vai ser muito melhor do que o troglodita que a gente conhece aqui. E assim vai. A evolução, ela não é a evolução linear. Ah, mas as pessoas pensam, não, mas eu parti do troglodita e estou aqui. Não, isso é cíclico. Eu volto a ser troglodita novamente. Porque cada ciclo repete tudo de novo. Por que vocês aprendem quando nascem? Vocês já não deviam nascer sabendo? Ah, eu acredito em reencarnação vida das passadas, não acredito? Acredito. Mas por que eu nasço criança sem saber nada, eu tenho que aprender tudo? Porque você não está na mesma posição, você não está na mesma evolução. Você tem que ser amoldado, tem que ser adaptado para a evolução, senão você não entra na evolução. Imagina se eu viesse com os meus conceitos, eu morri em 1939 e vim ao mundo em 1942. Mas se eu tivesse morrido em 1200 e viesse ao mundo direto aqui, sem preparação, em 1942, caramba, ia levar um choque, não tem como. Eu não posso vir com aquela consciência, mas a minha consciência tem que ser adaptada para que eu possa entrar na evolução a partir daquele momento. Por isso que a gente não lembra de vidas passadas. Pra quê? Em 1939 eu era médico, conhecia muito sobre medicina e fiz muita burrada com medicina, mas acertei muito também. Médico grande, quase 2 metros de altura, carecão, forte, bonitão, sozinho na vida. Parece que é um karma isso daí que a gente tem de ficar sozinho. Mas antes só do que mal acompanhado, realmente é complicado. É repetitivo. Mas eu não sou mesmo. Sou muito melhor do que ele. Eu sei disso, eu conheço ele. Sou muito melhor do que ele foi. Apesar de ter sido médico, apesar de ter tido um grande conhecimento e ter feito besteira na medicina. Mas todo mundo faz, senão não chega a lugar nenhum. Agora, eu tenho certeza que quando eu nasci outra vez, eu vou ser bem melhor do que eu. Vocês não são melhores do que os pais de vocês, com todo o respeito? Mais evoluídos que o pai de vocês? É difícil a gente ter um pai melhor do que a gente. Os pais de vocês não são mais evoluídos do que os avós de vocês? Independentemente do cargo, condição social, são melhores. E os filhos de vocês? Vão reconhecer que eles são melhores que a gente? Os meus filhos me dão de 10 a 0. São muito melhores do que eu. Só que eu tenho uma coisa que eles não têm, que é experiência, é a picardia, é esse negócio de trabalhar muito, de soar muito, que eles não têm. São todos trabalhadores, mas dentro cada um do seu negócio, não de uma busca de consciência. Então, nesse aspecto, ainda sou melhor que eles. Mas na destreza de raciocínio, na esperteza, no status
fatos no acompanhamento da evolução, eles são melhores. A Tainá não é melhor que vocês? Não é mais esperta? Ela não leva a Eliane no bico? Tranquilo, faz o que ela quer, manda. Eu vejo, a minha neta, tem uma neta só. Ela vai fazer 2 anos. É muito mais esperta do que eu, do que o meu filho. Porque eu conheço o meu filho. Eu não dava com aquele moleque no meu colo, eu trocava a fralda dele com 2 anos. Então eu me lembro dele aqui, Anselmo, no meu braço, 2 anos. Aí eu pego a minha neta no meu braço, mas não tem nem comparação. É a mesma coisa que ter um jumento, com todo o respeito a ele, e ter uma gênia aqui. A diferença é muito grande, é que vocês não percebem. Reparem nos filhos de vocês, reparem nos netos de vocês. E vão reparar depois de 2006, 2005, 2006, como é que vão ser essas crianças. Elas vão ter 2 mentes. Criança que não estuda, sabe tudo. Já achei, já peguei. Ah, não vou ensinar, não precisa, já vi. Eu conheço crianças com 4 anos que entram no Excel e usam Excel. 4 anos. Caramba, tem gente que tem 80, não consegue nem achar onde que é o Excel. Tem um E desse tamanho aqui, né? Onde que é o Excel? A criança vai, Dudu, aqui ó, Dudu. É evolução. A gente evolui, mas nunca volta no mesmo lugar. A gente está sempre à frente. Veja, o crime. O crime evolui? Evolui. Se vocês olhassem os crimes cometidos há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, o crime que mais me assustou quando era moço era o crime da mala, chamado crime da mala. E o homem da capa preta, que matava agentes aí do escuro. Tipo de vampiro que tinha aí. Era horrível. Mas os crimes que tem hoje, que a gente vê aí com meu primo Gil Gomes, e o que aparece no Cidade Alerta, pelo amor de Deus, como evoluiu o mal, como evoluiu a violência, como evoluiu a ignorância. O mal também evolui? Lógico que evolui. O mal hoje é muito pior. As drogas são piores. As doenças são piores. Tudo evolui. Então, tudo que é ruim, que é diabo, opositor do homem, que é desemprego, fome, miséria, doença, tudo isso, evolui também. E cada vez é pior. E o bem também evolui. Cada vez é melhor. Essa espiral aqui, a gente chama espiral da evolução. Se vocês entenderem, estudarem hermetismo, através de obras sagradas, vocês vão ver que ele fala de uma espiral cósmica. O universo acontece numa espiral. Einstein chegou perto, mas não provou. Mas Einstein chegou que o universo é curvo. Já conseguiu, pela matemática, saber que ele é curvo. Só que ele é um curvo espiral. Porque se a gente olhar o universo, é exatamente igual ao DNA. Então a ciência está entrando no DNA. Se a gente pegar as estrelas, elas formam estruturas de DNA no universo. Exatamente igual. Porque o que existe na matéria, no íntimo da vida, existe na matéria maior, macroscópica, no íntimo do universo. A gente chama essa espiral, que a teosofia ensina, que o hermetismo ensina, de espiral cósmica. Então tudo tem essa espiral. A espiral da vida. O DNA cósmico é o próprio DNA de Deus. Esse exemplo é muito importante. Ele permite todo este entendimento. E aqui nós temos os 7 princípios herméticos na evolução. Lembra que eu falei? Os princípios não são independentes. Eles acontecem diretamente na evolução. Ou seja, à medida que a evolução está acontecendo, e nós estamos vivos, nós estamos na evolução, eu estou evoluindo em 4 planos. No físico, no vital, no astral e no mental. Só que eu estou evoluindo seguindo 7 princípios. Que são esses 7 princípios que aí estão. O primeiro princípio qual que é? É o princípio do mentalismo. Então, o que é o mentalismo? Diz que Deus, grande arquiteto do universo, como vocês entenderam, é uma mente que cria tudo isso. É como se a gente estivesse dentro da cabeça dele, o universo estivesse dentro da cabeça dele, e ele estivesse pensando, e o que ele está pensando são os acontecimentos do universo como um todo. Nada existe sem antes ter sido pensado. E Deus é o que antecede a manifestação. Então nós podemos dizer que Deus é o grande pensador cósmico. E atrás disso que eu falei de uma forma sintética, nós temos o princípio do mentalismo, que é a mente que cria e que mantém a evolução na manifestação. Por que que de repente não desaparece o universo? Porque Deus está pensando. Por que que eu existo? Porque Deus pensa. Se Deus está pensando que eu existo. Se ele simplesmente deixar de pensar em mim, eu desapareço. Então o que que eu sou? Eu sou um pensamento de Deus. O que que é o sol? Um pensamento de Deus. O que que é o universo? Um pensamento de Deus. Tudo isso está dentro de Deus. Então veja como Deus é amplo. Deus é muito grande. Deus é o pensamento que permeia tudo isso. Tudo está dentro do pensamento de Deus. E esse pensamento de Deus controla tudo. Controla a evolução. Controla os acontecimentos. Controla toda a manifestação e, portanto, toda a evolução. Isso é o que diz o princípio do mentalismo de uma forma compactada e que nós vamos destrinchar hoje para vocês. Ele cria e mantém a evolução dentro dele mesmo. Deus é a consciência universal que tudo cria, que tudo mantém e que tudo destina. E que tudo começa, tudo acaba, tudo está dentro de Deus. Então Deus é essa mente, é a base do princípio do mentalismo. A evolução está dentro desse princípio.
Existe o princípio da correspondência, ou seja, aquilo que Deus está pensando é o que está acontecendo. Então, o pensamento de Deus se reflete como espírito, como ideia, na manifestação, como evolução. Esse é o princípio da correspondência. Aquilo que Deus está pensando, que está criando, está se refletindo como criação dentro do universo, dentro da evolução. Acontece simultaneamente. Ou seja, Deus está mantendo. O que é que faz o Sol não parar de girar em torno dele? Alguém fica dando corda lá, vocês já viram? Alguém amarrar uma corda e dar uma puxada? Alguém lá tem uns foguetinhos que a distância faz o Sol girar? Não, a Terra não para de girar, o Sol não para de girar. E o que que mantém isso girando? É uma energia, é uma mente. E essa mente é muito grande, muito forte, muito poderosa, que faz com que tudo isso aconteça. Vocês não são capazes de fechar os olhos? Tentem, feche os olhos. Imagine uma bola amarela, como se fosse um Sol aqui. Imagine esta bola rodando. Vocês não são capazes de imaginar uma bola rodando? Uma bola de futebol rodando? Uma bola de tênis rodando? Uma laranja rodando? Vocês não são capazes de imaginar isso? Então, eu fecho os olhos e eu vejo. Eu estou olhando aqui uma mexerica que eu comi hoje de cedo. Estou olhando aqui. Ela está rodando. Eu faço ela rodar. Vocês conseguem pensar em algo em movimento ou não conseguem? Você não consegue pensar numa caixa de fósforo? Não consegue abrir no pensamento a caixa de fósforo? Não consegue pegar pelo pensamento um palito de fósforo? Não consegue riscar? Não consegue acender? A gente consegue tudo quando a gente pensa. Você não consegue pensar numa bola rodando? Lógico. Então, por que que o Sol está rodando? Porque Deus está pensando que ele está rodando. Aí vocês vão entender o que que é tempo, gente. O tempo não passa mais depressa? É uma maia. Ah, existe relógio. Ah, mas o relógio é físico, o relógio acompanha o tempo. Acompanha nada. Deus não tem relógio, Deus não tem relojoeiro. Ele pensa mais rápido, tudo acontece mais rápido. O relógio anda mais rápido, a hora é mais rápido, o poder anda mais rápido. Ele pode tudo. Agora, nós não somos máquinas. Nós temos aspectos de Deus, temos consciência. E quem aqui dentro dessa sala é incapaz de aceitar, é incapaz de afirmar que o tempo hoje é mais rápido do que era no passado, alguns anos atrás? Você não percebe isso? A hora é igual. Não mudou para nós, mas o tempo não. Então o que que está acontecendo? Aí vocês vão entender a variação do tempo. Vocês vão entender o que é tempo, o que é infinito, o que não é infinito. É só Deus pensar mais depressa, tudo gira mais depressa. O relógio, a engrenagem, o mecanismo, o cristal de quartzo, pouco importa. Porque Deus é que comanda, ele que pensa. Então o pensamento dele é mais rápido, o tempo é mais rápido. O pensamento dele é mais lento, o ritmo é mais lento. A gente sente isso. É impressionante, o dia para mim não dá mais para nada. Antigamente não passava as horas. E ficava, e vinha, e não está. O ônibus que a gente esperava, demorava. Hoje, vem rápido. Apesar de demorar, é mais do que demorava antes. Eu não sei, alguém aqui não sente isso? Que o tempo passa mais rápido? Você perguntou, por que que tudo acontece de uma maneira mais rápida? O princípio hermético vai te explicar, não sou eu. Você não é capaz de pensar assim, ó. Um, mais. Um. Tracinho. Dois. Dá dois. É lerdo. Mas se eu pensar, um mais um, dois. Pronto. É a mesma coisa, fiz a mesma coisa. Pensei, vi o sinal, tal, dois. O que que eu mudei? A velocidade do pensamento. Quando Deus pensa mais rápido, os ciclos são mais rápidos. Quando Deus pensa de uma maneira mais lerda, aí o tempo demora mais. E nós vamos falar dos ciclos cósmicos, que não tem nada a ver com o ciclo humano. São chamados de kalpas. Nós temos grandes ciclos, que são chamadas de yugas. Quando falar da lei da vibração dos ciclos, a gente vai falar, aí você vai entender melhor. Mas é assim, eu penso mais rápido, a coisa acontece mais rápido. Eu penso mais lento, a coisa acontece mais lenta. A gente não tem consciência. Você fala, caramba, como é que o tempo muda se o relógio anda, tô vendo o relógio andando, dando uma hora. Mas só que aquele relógio é um pensamento de Deus. Então todos os relógios, quantos relógios existem? 1 bilhão de relógios? 10 bilhões de relógios, ele faz os 10 bilhões de relógios girar mais depressa, porque ele é dono do tempo. Ele é o tempo, ele é o movimento, ele é a consciência que comanda tudo, está tudo dentro do pensamento dele. É isso que a gente não pensa. Então, na hora que a gente começa a entender o hermetismo, a gente começa a entender a realidade. Para mim, não estranha que a coisa está passando, está indo rápido. Por quê? Estamos na Kali Yuga. Se você falasse, como é que você tem certeza que você está na Kali Yuga, no final de ciclo? Simplesmente porque a coisa está andando depressa. Eu sinto isso. E como é que você tem certeza que está numa idade de ouro, fantástica, maravilhosa? Maravilhosa, uma idade de felicidade, quando o tempo não passa. Agora eu pergunto para vocês, quem tem, logicamente, uma idade equivalente à minha, senão não dá nem para responder. Vocês eram mais felizes quando vocês eram mais jovens ou são mais felizes agora? Mais jovens, independentemente da condição social, dos problemas com pai, com mãe, com religião, com educação, com trabalho, com estudo, independentemente disso, a gente era mais feliz, a humanidade era mais feliz. Tanto é, eu assistia a cada programa, eu ia no Xuca-Xuca. Sabe o que é Xuca-Xuca? É matinê infantil. Para que assistir? Olha que débil mental, eu tinha 16 anos, 18 anos, ia no Xuca-Xuca, lá no cinema que tinha em Vila Mariana, Cine Fênix,
Pelo amor de Deus. A Ave que Desceu dos Céus. Olha aí o nome do cinema. Aí assisti Chuca Chuca. Mas eu vibrava com o Pato Donald. Oba! Que alegria. Todo mundo. É avião que ia, pipoca que voava. Mal bagunça. Eu assistia filme do Jerry Lewis. Eu morria de rir, mas morria de rolar no chão. Assistia filme do Charlie Chaplin. Morria de rir. Agora vai assistir um filme desse mesmo que eu assisti, que eu tanto dei risada. Nem eu sou capaz de dar risada dele agora. Achei ridículo. A felicidade, ela é proporcional à nossa ignorância. Quanto mais ignorante a gente é, mais feliz é. A mulher não sabe que o marido trai, então ela é feliz. O homem não sabe que a mulher trai, é feliz. O cara não sabe que está aprontando com ele, que tem um macumbeiro destruindo a vida dele, nem sabe que existe, ele é feliz. A ignorância leva à felicidade. Mas quando a gente tem consciência, a coisa complica. Né? E no ciclo de Kali Yuga, tudo gira mais rapidamente. A gente vai falar bastante disso mais para frente. Quando Deus pensa, aquilo que ele está pensando está acontecendo. E se Deus pensa rápido, acontece mais rápido. É ele que é o dono do tempo. Só que eu não sou uma máquina, eu não sou um animal, eu não sou um instinto. Eu sou um pensamento. E o pensamento é exatamente o que Deus usa para mudar as coisas. Pelo meu pensamento, eu sei que Deus está pensando mais rápido. Porque eu tenho um pouco de Deus dentro de mim, que é o pensamento. O animal não tem. A pedra não tem. O vegetal não tem. Eu tenho. Por isso que eu percebo. Os outros reinos não percebem. A gente sempre fala, nós podemos entrar no tempo parado, podemos entrar no tempo dinâmico. A gente tem isso. Entrar com consciência. Eu posso entrar, sabe onde? É a coisa mais linda que pode acontecer. Eu não consegui fazer ainda. Eu cheguei perto. Mas foi tão complexo, foi tão difícil que eu não tinha como me estruturar lá dentro. O que veio pra mim de conhecimento, de coisas, eu comecei a querer falar, mas é tão confuso. É coisa que vai acontecer daqui a, sei lá eu, a milhares de anos para frente. Que o homem não está preparado. E eu muito menos. Eu não tenho tudo esse potencial. Mas eu senti o que que era. A coisa como é que é. O processo de informação futura. Pelo amor de Deus. Você entra num registro do conhecimento que está dentro da cabeça de Deus. E aquilo que você percebe é uma coisa assim absurda. Eu comecei a ver relação de tudo que existe no mundo. Tudo tem relação. Tudo tem correspondência. Mas eu não tenho palavras. Eu não sei. Eu vi. Eu senti. Eu entendi. Mas eu não tenho palavras para dizer o que eu entendi. Dizer o que eu vi. Dizer o que eu senti. Deus é muito complexo. E à medida que a gente cresce, a gente entra. É muito pro nosso neurônio. Tem gente que tem dois e um falha. É o tico e o teco. O teco faz tec-toc, tec-toc. E o tico faz tic-tic. Tico, teco, teco, teco. Então, é complicado. Imagina quem tem os milhões, bilhões de neurônios. Conhecimento é uma rede. Então, a física quântica diz isso. Mas quem fala isso, nem sabe o que é física quântica. Por mais cientista que ele seja, é muito complexo. Então, o pessoal fala aí, de boca cheia, física quântica, iniciação quântica, e não sei quântica. É quântica besteira que se fala aí. Que é muito maior do que a gente pensa. Não dá pra entender. É muito complexo. Eles chegaram através do conhecimento humano. Mas não consegue interpretar. O que que diz essa rede? O que que é essa rede? Não tem isso. É isso que eu quero interpretar. Cada vez mais perto. O princípio da correspondência. Deus pensa e a coisa acontece. Maior prova, o tempo. Deus pensa mais rápido e a gente que é mente também percebe que ele está mudando as regras do jogo. Só que não entende, porque o relógio está andando. Pera, então é ilusão minha. Não é ilusão, não. Ele mexe com todos os relógios. Ele mexe com a Terra. Ele mexe com a rotação da Terra. Mexe com a translação. Então o dia é mais rápido. O ano é mais rápido. Tudo é mais rápido. E quando é mais lento, ele reduz o pensar dele. Isso chama-se pulsar cósmico, que é uma das leis herméticas também, senão eu não estaria falando, né? Aí tem o terceiro princípio ligado à evolução, que é o princípio da vibração. Nada está parado, tudo está em movimento. O micropósopos é reflexo pelo princípio da correspondência, que é o anterior, ao macropósopos. O micro-universo é reflexo do macro-universo. No infinito universo, não existem 150 bilhões de estrelas. Agora, querem que eu destrua o universo? De uma vez só? Eu vou destruir o universo agora, na frente de vocês, olha. Destruir o universo. Tem mais de 150 bilhões de seres que eu destruí. Um pulsar. Uma respirada. Agora, quantas respiradas vocês dão na vida? Quantas respiradas a humanidade dá na vida? E quantos universos pulsantes microscópicos que nós nem sabemos que existem e que são destruídos simplesmente pela respiração? Então, perto da eternidade, o que que é isso? Pra mim não é nada, ó. Acabou. E para esses seres que estão nesse processo de destruição, que eu nem vejo, nem sei que existem, é muito tempo. Então, tempo depende do quê? Da dimensão. Tempo depende do quê? Da consciência. Quando eu tenho consciência, eu percebo a mudança do tempo. Se eu não tenho consciência, eu não percebo a mudança do tempo. Agora, vocês percebem. É sinal que vocês têm consciência, senão vocês não perceberiam. Tem gente que não percebe. Ah, você está falando bobagem, é nada, é tudo igual, o relógio está andando igual. Nem percebe que está sendo... Esse é animal já, não é nem homem. Não está percebendo essa mudança que está ocorrendo. Então, o princípio da vibração diz que
que nada está parado, mas que tudo está em evolução. E tudo que está em evolução está vibrando. Porque vibração é a grande arma da evolução. Nós vamos explicar exatamente como funciona a vibração. E a figura sagrada que provoca a vibração chama-se elipse. O átomo está vibrando. Vocês peguem um aço compactado, duro para burro, que não passa gás nenhum, que é usado em ferramenta para estampar peças de carro ou qualquer coisa. A gente olha, não, isso é maciço, isso é compacto. É nada. Lá dentro tem vazios tão grandes como os vazios que tem no universo, na distância entre as estrelas. Lá é a mesma coisa, só que no meu nível de consciência é o que eu vejo. Mas dentro da estrutura atômica, dentro da estrutura íntima da matéria, os vazios são tão grandes e tão proporcionais quanto os vazios que tem no próprio universo. O átomo, ele gira em torno do núcleo, que é o Sol do átomo, a energia do átomo, ele gira numa forma elíptica. Então, o elétron, que vai dando voltas em torno do núcleo, ele gira numa forma elíptica. A Terra gira em torno do Sol numa forma elíptica. Todos os planetas giram numa forma elíptica. Todos os astros giram em torno de uns em relação aos outros de uma forma elíptica. As galáxias giram numa forma elíptica. Por isso que a elipse é sagrada, porque ela tem dois centros. A circunferência, que é a linha que tem um centro, que a gente faz com um compasso, o que fica dentro é o círculo. O que é a linha de fora é a circunferência e tem um centro. Então a circunferência tem um centro só e ela é perfeitinha. E a distância de cada ponto da circunferência para o centro é igual que a distância do raio. A elipse é fantástica. A elipse é uma figura que tem dois centros, porque tem a polaridade. Tem o centro da esquerda e tem o centro da direita. Só que a distância dos dois centros, a figura, é igual. Então se eu pegar uma linha do polo da esquerda, vou até a linha externa da elipse e vou até a linha, até o outro centro, é igual em qualquer ponto da elipse. Aí eu venho pra cá, puxo pra lá, venho pra cá, é igual. Venho pra cá, puxo pra lá, puxo pra cá, é igual. Puxo pra baixo, puxo pro outro, é igual. Venho pra cá, puxo pra lá, volto pra cá, é igual. Por quê? Porque a elipse é uma circunferência dupla manifestada. E Deus é circunferência. Deus é redondo, Deus não é quadrado. Mas como existe a polaridade de Deus na manifestação, bem, mal, diabo e Deus, homem e mulher, noite e dia, em cima e embaixo, tudo é polar. Então o que acontece? Existe a vibração. A Terra vibra e emite o som. Então existe o som da Terra. É fantástico. Vocês vão ver quando eu falar dos ciclos, que a Terra desenha formas no espaço, que são formas de flores. Então as flores da Terra têm as formas do desenho da Terra no espaço. As flores de Vênus têm o desenho de Vênus no espaço. As flores de Júpiter têm os desenhos de Júpiter no espaço. Então são os que criam as formas. A rosa não é linda? A rosa tem uma forma, que são formas da Terra. Então ela é tipicamente terrena. Tudo está vibrando. Nada está sem vibrar. E tudo que vibra provoca o quê? O som. Aí vem a harmonia das esferas. Aí vem o som da criação. Se eu fosse uma grande orelha e ficasse ouvindo a vibração primordial, sabe que som que eu ouviria? Por isso, os espiritualistas, os que estão numa escola de iniciação, ficam ali com os olhos. A turma fala, o motor não pega, né? Que é a vibração primordial. Se eu conseguir, no momento mínimo que seja, emitir a vibração correta, que existe uma vibração correta, é uma vibração cujo som nasce no pulmão, ele bate no céu da boca, reverbera nessa abóboda, que é a abóboda celeste, mas é a abóboda da boca, e vibra no nariz, então se eu pronunciar e trazer essa vibração da maneira correta, simplesmente eu entro no espiritual só pronunciando o om. É tentativa. Tem duas que ficam lá, fazendo assim a vida toda. Tentando achar a vibração. Até que, de repente, algum deles consegue. Só que não lembra direito o que era. Eles repetem muitas vezes o mesmo para poder lembrar se der certo. De repente, ele entra num flash, assim. Ux, quase que eu fui. Aí fica em torno daquilo. Tentando fazer o motor pegar. Aí, de repente, ele entra. Pronto, aí tchuf, entra no mundo espiritual. Por isso que a gente usa o om como vibração. Então, se a gente fosse uma grande orelha no início do universo, que som que a gente ouviria? Om, que é a harmonia das esferas. Por isso que existe o om, o famoso om. E esse om representa a vibração. Os nomes. Lembro que Deus criou os reinos, criou o mineral, o vegetal, o animal e depois criou o homem. O que, que Deus falou para Adão? Deu nome para as espécies. Peraí, Adão era hebreu, era judeu, ele era russo, era português. O que, que ele era? Esqueça, ele era consciência. Então, o nome que Deus dá para as coisas é um nome que não é um nome de língua. É uma vibração. E a vibração é a mesma. Quando eu entro em contato no astral com chinês, eu não sei falar chinês. Embora eu tenha namorado uma chinesa.
casa quando eu era garota. Só que ela mudou para os Estados Unidos, foi morar no bairro chinês e eu fiquei aqui em São Paulo. Nunca mais ido. Mas eu aprendi um pouquinho de chinês, mas é complicado. Mas quando a gente tem uma viagem astral, entra em contato com o chinês, é o pensamento que fala com ele. A gente fala com o chinês, fala com o africano, fala com o russo, fala com o que quer que seja de qualquer língua que seja. Fala até com o mudo, que não tem língua nenhuma. E fala com o linguarudo também. É o princípio da vibração. Tudo está vibrando e a elipse é a espiral cósmica. Lembra da espiral que forma a elipse? Aquela roda nessa evolução, ela forma um sinal de uma vibração. E os ciclos são vibrações, que a gente vai explicar para vocês. Então tudo está vibrando e a elipse é a figura que gera a vibração. Tento fazer um carrinho ou pegar o pneu de vocês e usar um pneu não exatamente circular, mas colocar o eixo fora de centro. Faz um carrinho aí para empurrar com quatro rodinhas e não coloca bem no centro, coloca um pouco deslocado e tente andar com esse carrinho. Não vai vibrar? Blum, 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 que é a vibração. Tudo está vibrando por causa da elipse e nós vamos explicar. Já a evolução está vibrando, a evolução está em correspondência e a evolução existe pelo mentalismo. São os três que acontecem simultaneamente. Da mesma maneira que Deus pensa e cria, isso já está vibrando. Da mesma maneira que Deus pensa, que é o mentalismo que cria as coisas, existe a correspondência, que é o que ele pensa manifestar. E já sai vibrando por aí. Existe o princípio da polaridade. Tudo é polar. Não existe nada no universo que não seja polar. O número 1 não existe como evolução. Ele existe na matemática, mas tudo é polar. E querem ver? Se eu sair do zero e for em direção ao 1, eu consigo chegar nele? Aí vocês vão entender matemática, a teoria dos limites. Se eu chegar no zero, aqui ó, eu consigo chegar no 1? Não, ele não existe. Nunca consigo. Porque o que tem entre o zero e o 1? Não tem o meio? Que é a polaridade. Tem que ter a metade, que é a polaridade. Senão não existe. Existe, porque tudo é polar. Entre o 0 e 1, o 1 inteiro, eu tenho que passar pela metade. A hora que eu passar pela metade, o que eu tenho aqui? Uma outra metade. Se eu passar por aqui, o que eu tenho? Uma outra metade. Se eu passar por aqui, o que eu tenho? Uma outra metade. Ou seja, eu nunca chego num. Porque o que existe é metade, o que existe é polar. Isso o cientista não conhece, o matemático não conhece, ele chama a teoria dos limites. Então o limite é 0 ou é 1. Ou é 0 ou é 1. Não sei o que é. Ou ele vai chegar a 1, mas é o limite. Sei lá eu quando que ele vai chegar. É a tendência. Mas não chega nunca. Porque você vai dividir do metade, você chega perto, cada vez mais perto, mas você não chega nele. Você nunca chega nele. Porque é polar. Você só chega no 1 quando? Espiritual, que não é polar. Aí você tá no 1. Aí você chega no 1, que é Deus. Enquanto eu não sou Deus, eu não chego no número 1. Eu tenho sempre que estar no mundo polar. O princípio da polaridade existe. A evolução é polar. Então existe o dia, a noite, a própria evolução. Vocês concordam que tudo está em movimento? Mas caramba, se está em movimento, existe o parado. Ele saiu de uma situação parada. Deus, como um grande futebolista, deu um pique assim, correu e chutou uma bola chamada universo que se espalhou para o universo todo. E está tudo girando porque ele chutou isso daí. Mas tinha um momento parado. Então a própria polaridade está em não manifestado e manifestado. Em não existir e existir. Em não Deus e Deus. Então Deus é Deus e é não Deus. Ah caramba, como que existe não Deus? Lógico que existe não Deus. Porque para existir Deus, tem que existir o não Deus, que é o diabo, que é o opositor. Pera, mas se existe manifestação, existe a não manifestação? Lógico, tudo é polar. Trevas, luz, em cima, abaixo, dentro, fora, macho, fêmea, papagaio, papagaia, tudo é assim. Sogro, sogra. Então vocês têm polaridade em tudo. Duro, mole, dentro, fora, tudo é polar. Não existe nada individual. É impossível vocês acharem algo que só tenha um para comparar. Não tem, não existe. Por quê? Nós temos no nosso corpo coisas unitárias. Mas se a gente comparar que o ser humano é um conjunto de um homem e de uma mulher, porque somente através da união de um homem e de uma mulher é que nós teremos um filho, que é a polaridade unida para gerar uma terceira coisa, ou tem que ter os aspectos masculinos, os aspectos femininos, pouco importa o tamanho, se é um espermatozoide ou se é um óvulo, mas tem que ter a essência masculina e feminina, senão não vem um filho. Tudo é polar. Então, mesmo que o homem tenha um membro, ele não é único. Existe o encaixe desse membro. Por exemplo, no sexo, o homem é polar. Tem um. Tem muitos que reclamam, tem mais que um. E a escolha do freguês, mas é o grande eu. O homem não tem um. Esse um não vale nada, porque esse um só existe dentro da finalidade evolutiva, evolução, se tiver o encaixe dele, que é a mulher. Então nada é unitário, tudo é duplo. Não tem nada unitário. E a própria matemática chega a isso, não existe nada unitário. E essa lei diz, quando a gente aceita essa lei, eu aceito a polaridade. Então eu não posso ir contra o mal. Existe o mal, não adianta, eu não tenho que destruir o mal. Eu tenho que fortalecer o bem. Ah, bom, mas e se eu praticar só o mal, eu evoluo? Eu evoluo.
Se eu praticar só o bem e eu evoluo. Mas onde eu evoluo mais? Mais rápido. Quando eu equilibro o mal e o bem. Se eu sou equilibrado, eu não faço só coisas boas. Eu não faço só coisas erradas. Mas se eu sou equilibrado, o bem e o mal coexistem dentro de mim em perfeito equilíbrio, em perfeita sintonia. Aí eu evoluo. Evoluo rapidamente. Porque eu tenho a polaridade dominada. E nós temos que dominar a polaridade. E se a gente começar a ser muito bom, tentem ser bons. Parem em todo lugar que vocês têm e comecem a dar dinheiro que vocês têm, cada um que pede. Ajuda todos os seus familiares que têm problema. Ajudem o que vocês puderem, todas as pessoas. Tentem ir nas cadeias e ajudar os criminosos. Tentam ajudar, o que vai acontecer com vocês? Vocês vão entrar em fria. Por quê? Porque de repente vem uma carga negativa em cima de vocês, ou vocês vão gastar todo o dinheiro nessas ajudas e vão ficar vocês precisando de ajuda e tudo mais. Deem tudo para o filho de vocês. Tudo que ele pedir, vocês deem. Fazem todos os desejos dele. Vocês estão querendo o quê? Um diabinho. Estão querendo um monstro. Não, tem que ter amor, tem que ter rigor. Só amor é frescura. Só amor é idiotice. Não existe isso daí. Quem pensa que um dia vai encontrar a felicidade completa buscando o amor. Isso não existe, isso é fantasia. Você vai se perder, você vai sofrer, não vai dar certo. Da mesma maneira, não adianta ser ruim, castigar as pessoas. Ah, tudo que é ruim eu vou lutar, eu vou judiar. Você acaba sendo até bom para aplicar a ruindade. Mesmo sendo ruim, você acaba sendo bom em sendo ruim. Tem ladrão que é bom, como ladrão. Bem está no mal, o mal está no bem. Se eu pratico só o bem, eu cometo erro. Se eu chegar e não ensinar uma pessoa da importância do trabalho, da importância dele lutar para a vida, da importância que ele tem que dar ao dinheiro, ao trabalho, à sua evolução, o que acontece? É o que a gente vê por aí nas famílias ricas. Não faz mais nada porque o pai deixa. Pronto, entra nas drogas, acaba com o patrimônio do pai, leva o negócio para falência e tchau. Não, mas espera aí, valoriza. Vem trabalhar, vem aqui comigo, vem lá, vem fazer o que eu fiz, vem aqui, começa limpando ali, começa entregando aqui. Você vai ver que muda. Então a gente não pode ser só bom. Deus não é só bom. E a gente não pode ser só ruim. Deus não é só ruim. Deus é bom e ruim, porque tudo é cíclico, tudo é polar. E se eu não tenho a polaridade, se eu usar um aspecto só, esqueçam. Então, quem falar pra vocês, venha nessa religião que é única, cai fora, não existe religião única. Não, aqui só tem a verdade, cai fora, é mentira, não existe isso daí. No princípio da polaridade uno, existe, tudo é polar, tudo tem dois aspectos. Eu só evoluo se eu trabalho a polaridade. E vocês acham que vocês nunca cometeram crime nenhum em processos evolutivos anteriores? Se vocês soubessem o que vocês já fizeram de besteira, você não tem ideia. Graças a Deus, vocês não fazem agora. Por quê? Porque vocês já fizeram. Então, não adianta a gente querer criticar os que fazem agora. Eles estão atrasados. Nós temos que dar consciência para eles, para que eles não façam. Mas não adianta atacar o mal. Se a gente atacar o mal, nós perdemos a luta. Ninguém que é da magia branca ataca o mal. Porque se ataca, perde. Porque aí eu viro mal. Porque o mal que ataca, bem não ataca. O mal destrói. E se eu quero destruir o mal, eu sou mal, só pelo aspecto de destruir. Não, eu tenho que ser transformador. Tenho que fazer o quê? Com que o meu agregado de bem compense o agregado de mal. Cresça com o agregado de mal. Equilibre isso. A humanidade está equilibrada hoje? O que que predomina? Mal. A ruindade, a desgraça, a violência, a miséria, desemprego, tudo isso. Burrice, cretinice, imbecilidades é o que predomina. Como é que eu consigo transformar tudo isso? Eu consigo atacar isso? Então vamos estilingar a burrice. Onde tem burrice, vamos acabar com ela. Você vai ser o mal que está fazendo isso. Nós não podemos destruir nada. Como é que você pode melhorar isso? Construindo um novo homem, construindo uma nova família, construindo uma nova sociedade voltada ao bem. Fazer com que ele mude, com que ele equilibre o negativo dele em positivo. É o que a gente tem que fazer. Então só evolui dentro do hermetismo quem é equilibrado. Quem tem o mal e o bem equilibrado. Se eu tiver mais bem do que mal, estou desequilibrado. Eu não estou evoluindo. Tenho que evoluir com os dois. Porque o mal eu tenho que aceitar. O mal eu tenho que compreender. O mal eu tenho que equilibrar. Porque se ele estiver acima de mim, eu estou perdendo. E nós estamos perdendo essa batalha. Porque estamos na Kali Yuga. Aí vem seres especiais, já estão no nosso meio, para soltar a franga aí no meio da humanidade. E já está acontecendo. Estão soltando a franga em cima dos Estados Unidos. Nada do que está acontecendo lá é por acaso. Isso é cobra mandada. Então quem fez essa desgraça toda e que eles entraram no jogo e pioraram mais ainda, e o Brasil vai levar a grande vantagem do futuro, que nós vamos ser a fênix nascida das cinzas, da destruição das grandes potências. Escreva isso que eu estou falando. Espero que eu veja enquanto estiver vivo ainda, pra gente tomar chope de alegria. Não pela infelicidade dos outros, mas pelo sucesso do nosso Brasil, do nosso povo e daqueles que aqui estão. Já a polaridade, ela é uma realidade. Ela existe no nosso meio. Tudo tem dois aspectos. E não adianta eu lutar contra o mal. O Mago Negro me manda o mal trambuco lá pra eu ser impotente, pra desmanchar meu casamento, pra roubar a minha mulher, roubar o meu marido, para perder emprego, para ele vir no meu lugar. É possível? Lógico que é.
Se eu ficar com ódio dele, se eu tiver raiva dele, se eu quiser destruir e esgoelar aquele macumbeiro lá, o que acontece? Pegou. Porque o mal pega em cima do mal, gruda no mal. O bem não gruda, ele escorrega. Agora, se eu chegar pro macumbeiro e falar, ai, que Deus proteja. Ai, que amor de criatura. Ai, que Deus lhe dê consciência, dê alegria, felicidade. Minha Nossa Senhora, o cara vai começar, parece que ele que tem o voodoo nele. Ai, aí estão me cutucando. O que que é? É o bem que a pessoa está pensando. Machuca quem é do mal, quem é da esquerda. Como é que eu consigo me defender do mal? Desejando bem pra pessoa, amando aquela pessoa. Mas é um mago negro, o cara é um desgraçado, ele quer te destruir, quer te matar. E daí? O problema dele, eu amo a humanidade, ele é assim, eu aceito ele. Eu não tenho ódio dele. Pronto, não pega. Agora, se eu tiver ódio, pegou. Por isso que o mandingueiro fica, liga pra pessoa, você é nojenta, você é uma boiola, você é uma louca, você é impotente, pensa que eu não sei, você não funciona, não. Ele não faz isso? Fica criticando. Aí a pessoa fica nervosa. Ai, desgraçado! Olha só. Aí pronto, aí pegou. Aí o cara falou, eu tô com a minha. Pegou tudo em cima dele. Porque ele criou a ambiência, a coisa vem e gruda nele. Mas se eu estiver lá rezando, ai, que ele seja feliz. Ai, meu Jesus, que leve esse homem pro céu, que ele tenha... Não tem como grudar. Esse é o poder da oração. Essa é a verdadeira luta. Evolui no hermetismo quem entende essa polaridade. Você não reza, você anula, você isola. Não me ataque e pronto. Mas peraí, você não conseguiu compensar. Quando você deseja algo bom, quando você deseja algo assim, aí você reduz o efeito. Aí você está trabalhando pelo bem. Simplesmente você isola, o efeito dele continua. Vai pegar um outro coitado qualquer. Vai pegar o seu filho, o seu vizinho. Vai pegar quem tem na frente aí. Quem tiver afim, pega. Mas se você conseguir diminuir o fator, aí sim você está evoluindo. A gente não pode ir contra o mal. Se for falso, eu vou dar uma enganada em Deus. Eu vou chegar e vou aceitar numa boa, eu vou enganar todo mundo. Não, aí não. Você está enganando a si mesmo e está perdendo o valor. Né? Então esse é o princípio da polaridade. A gente falou que a evolução, ora está na frente, ora está atrás, ora está em cima, ora está embaixo. Então a gente fica neste pulsar dentro da evolução. Eu expliquei que o primitivo, o primata ariano, é muito superior ao primata da fase anterior, que é o Atlante, que é mais evoluído do que o primata que a gente chama lemuriano, e assim vai. Dentro do princípio da polaridade, tudo é polar, e a evolução, ela se processa dessa maneira, formando a grande polaridade parado e movimento. Tudo está vibrando, a vibração é polar também. A própria polaridade está na vibração e a própria vibração está na polaridade. E aí tem a correspondência entre todos os princípios e pela própria correspondência também. O quinto princípio é o princípio do ritmo, ou seja, a evolução não é linear, porque ela acontece dando voltas. Ora está em cima, ora está na frente, ora está embaixo, ora está atrás. A evolução é cíclica e existem ciclos dentro de ciclos e a evolução é polar. Ou seja, vai evoluindo, vai crescendo, não. Então nós temos altos e baixos. A nossa própria expressão do dia a dia é cíclica, porque senão a gente ficaria acordado. Por que que eu durmo ou acordo? Por que que eu tenho dia e noite? Então a própria polaridade, ela já gera o ciclo. Então o que que é o ciclo? É uma própria expressão da polaridade. Vocês estão sentindo que os princípios estão se misturando, estão praticamente sendo iguais? Tudo acontece de uma forma rítmica. Então lembra que eu falei sobre o tempo. Deus pensa mais rápido, os ritmos são mais rápidos. Deus pensa mais devagar, os ritmos são mais devagar também. A evolução nunca é linear. Todos vocês na vida nunca tiveram uma vida linear. Sempre teve altos e baixos, saúde e doença, sucesso e insucesso, alegria e tristeza. Nós sempre temos este processo. E veja a própria civilização. Veja hoje o que é a Grécia. A Grécia é um país interessante, tem muita história. Mas lembro da Grécia no seu apogeu, quem que eram os gregos? Os filósofos gregos, a cultura mentalista, que eles foram os primeiros que usaram os princípios herméticos, que é o princípio do mentalismo. Aí vocês vão entender por que que os gregos eram tão filósofos assim, que eles usavam o princípio do mentalismo. Aí veio o ciclo grego. Não é linear. Desceu, depois catapumba, caiu. E a maioria decresce pela corrupção e pela prostituição dos costumes, de uma forma geral. Aí veio o Império Romano. Como o romano foi importante. Cresceu, dominou o mundo, mas depois acabou também. Quem é advogado até hoje usa o quê? As mesmas leis romanas daquela época. O direito romano é o mesmo, só que ele é adaptado no dia a dia. Cada civilização foi assim. Nós sempre tivemos um grande apogeu, depois tivemos a destruição. Veja o apogeu que teve o Egito, teve a destruição. O apogeu que teve o Iraque, na época que ele era a Babilônia, teve os jardins suspensos da Babilônia, Nabucodonosor, que dizem que é parente do Saddam Hussein, não sei. Aquele apogeu que teve o Iraque, fantástico, e depois a queda, a própria Babilônia. Tudo é cíclico, tudo tem estes apogeus. E hoje nós temos uma civilização que está dominando o mundo, que é a civilização americana, que é os Estados Unidos, ditames de tudo que acontece no mercado, e estão provocando uma confusão mundial muito grande.
grande, mas também chegou no final. Já tiveram seu apogeu, agora é caída direta, é derrocada. E o Brasil, que não teve ainda apogeu nenhum, vai começar a ter. E o Brasil vai ter uma puxada muito grande para o crescimento. Não só o Brasil, mas toda a América do Sul. A África ainda não teve o seu apogeu. A África vai ter o seu apogeu também. Tudo é cíclico. E a evolução não é linear, mas ela é espiral, ela é cíclica e dá este pulsar que a gente chama evolução. Isso é claro também. Se a gente olhar a vibração, se a gente olhar a polaridade, se a gente olhar os efeitos cíclicos, a gente está falando praticamente de uma mesma coisa com aspectos diferentes. E veja que a polaridade, a grande polaridade está aqui, no causa e efeito, que é uma outra lei cósmica. Existe uma causa que leva uma civilização ao apogeu e existe um efeito que provoca a destruição dessa civilização. Então a vibração, a lei dos ciclos, todas as leis que existem também são polares, porque o universo todo é polar, então essas leis são polares. Aí vem o princípio da causa e efeito. Toda causa provoca o efeito. Não existe causa que não se repercute num efeito. Não existe nada que acontece no universo que não tenha uma causa que provoque aquilo para acontecer. Por isso que a gente diz que nada é casual, mas tudo é causal. Tudo tem que ter uma causa para poder acontecer. E nós somos geradores de causas. Nós criamos causas através de pensamentos, através de emoções, sentimentos, através de ações. E tudo que a gente pensa gera um efeito. Tudo que a gente sente gera um efeito. Tudo que a gente age gera um efeito. Se eu estiver dentro dos princípios herméticos, os efeitos vão ser equilibrados. As causas são equilibradas, os efeitos são equilibrados. As causas são desequilibradas, os efeitos são desequilibrados. Porque o próprio equilíbrio é um equilíbrio de causa e efeito. E Deus é a própria causa da evolução. Ele é a origem da evolução e ele é o resultado da evolução. Ele cria a si mesmo. Então, na realidade, o que é o universo? É Deus. Esterco é Deus? É. Você é Deus? É. Nós somos deuses? Somos. O diabo é Deus? É. O mal é Deus? É. Todo mundo é Deus. Né? Deus é toda manifestação, não tem como. Então, tudo que existe, tudo que é, ele não existia, ele não era, que é a grande polaridade. Então, toda causa gera efeito. Isso, cientificamente, é comprovado. A própria ciência fala, é lei da causa e do efeito. Toda causa provoca efeito, todo efeito acontece oriundo de uma causa. Deus é a própria causa da evolução e a evolução é o próprio efeito da causa que é Deus. Deus é a causa, a evolução é o efeito. A evolução é o efeito da causa que é Deus. Esse é o princípio da causa e efeito que nós vamos falar de uma maneira bem interessante para vocês. Eu estou só sintetizando, mas isso vai ser desmembrado um por um para a gente poder aplicar no dia a dia.